nós praticamos primeiro com bastão, né? Bastão e yantok, que a gente chama nas Filipinas. Agora eu vou explicar primeiro 12 pontos do ângulo do armescalho. Né? Ângulo 1, 2, 3, 4. Se o ângulo 1 ele bloqueou, aí vai acertar a mesma coisa. Mesma coisa bloqueou, vai acertar a mesma coisa com a faca. Né? Então, 2, 3, 4, 5 em umbigo. Também 5 se for homem aqui. Também 5 pode ser aqui. 6, 7, 8. Se ele chutou, vai ser acertado onde tem aquele osso aqui, aqui e aqui. 9, né? Outro lado. 10, no olho. 11, outro olho. 12, cabeça. Então, ângulo 1 a 12. Por exemplo, ele vai atacar ângulo 1. Né? 1, na realidade, eu quero logo a mão dele. Chama Sangat Patama. Depois aqui, eu tenho que estar de olho nessa outra mão dele, que ele pode dar um soco. Então, pum, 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 pim. Esse é o movimento, né? Então, a mesma coisa, ele vai atacar ângulo 2. Aqui no treino, sempre tem que acertar no bastão. Na realidade, eu quero logo a mão dele. E depois eu tenho que pegar outra mão dele aqui, ou cabeça. Por exemplo, 2 de novo, ó. Ângulo 1, ângulo 2. Ângulo 2. Entendeu? Pode ser assim. Eu sou o Reinaldo. Já pratico arnis tem uns 4 anos. Só que só agora que eu fui me preocupar realmente a pegar a faixa. Gosto muito da arte marcial, acho ela bem completa e muito útil para a defesa pessoal, que é o que eu procuro. E eu cheguei no arnis muito por acaso. Porque um aluno do mestre, ele dava uma outra arte marcial pra gente, aqui na academia do mestre, só que ele ficou impedido de dar essa arte marcial. Aí ele perguntou pra gente se a gente teria interesse de fazer arnis. E eu nunca tinha ouvido falar da arte marcial, só tinha ouvido falar assim, muito, muito de leve. Aí ele falou, não, acho que vocês vão gostar. Aí eu comecei a praticar e tô até hoje. Agora, esse movimento pode ser usado com faca. Né? Suponhamos que ele vai atacar com faca ângulo 1, meu alvo logo é a mão, depois outra mão é o pescoço. Né? Ângulo 2, igual, o corpo, mesma coisa. Esse é um chamado palo, esse movimento é chamado palo. Agora, não tenho faca, eu tenho garrafa de água, usando para beber, ele vai dar um soco. Aqui também meu alvo é a mão. Depois outra mão e a cabeça, né? Agora, por exemplo, não tenho nada, né? Eu tenho o quê? Ah, tenho caneta aqui, ó. Ele vai dar um soco, mesma coisa. Então, meu alvo logo é aqui. Depois, também aqui, ó. Soco, outro soco. Pum aqui, pum ali, ali, travou aqui. Daí, travou. Sou João Gabriel, eu conheci o arnis tem cerca de 2 anos, mais ou menos. Em determinado momento, eu comecei a sentir uma necessidade grande de investir na minha capacidade de defesa, eu ser responsável por resolver problemas que acontecessem comigo na rua, algum problema que me colocasse em risco, ou a mim, ou alguma pessoa próxima a mim. Eu precisava ter capacidade de resolver isso. Eu senti um chamado a ter essa capacidade de responsabilidade pela minha própria defesa. Né? Ao buscar as artes marciais, eu não conhecia o arnis, nunca tinha ouvido falar, apesar de já estar há mais de 35 anos aqui em Brasília, eu nunca tinha ouvido falar. E conversando com meu primo, que já praticou arnis, é faixa preta de karatê, eu comentei com ele, olha, que gostaria de fazer uma arte, mas que fosse muito efetivo, uma arte, cara, que você resolve o problema na hora que a coisa está acontecendo, e não fique muito focado num esporte, numa prática muito de perfeição da forma, e não tanto na efetividade da técnica. E na hora que eu fui explicando para eles o que eu buscava numa arte marcial, ele falou, cara, só conheço uma que vai te entregar isso, o armescalho. Né? E aí ele me apresentou o dado, eu vim conhecer, e desde o início eu percebi que o que eu estava buscando realmente está aqui, que é essa capacidade de você, com
conseguir selecionar a melhor técnica, o melhor instrumento na hora que a situação de risco aparece para resolver o problema, né? Que você pode estar com uma caneta no bolso, essa caneta se tornar um objeto de defesa, você pode estar com, inclusive eu estava brincando no trabalho hoje com um óculos, ao segurar o óculos numa posição invertida, ele acaba tendo duas pontas que você pode usar numa situação uma situação crítica. Então, o arnês, ele trouxe para mim essa percepção de como os objetos podem se tornar um instrumento de defesa no seu dia a dia. E além disso, por que que eu gosto tanto do arnês, né? É uma arte que tem uma série de princípios que norteiam a nossa atividade aqui. Não é uma arte do matador de aluguel, não é uma arte do assassino, mas é uma arte de uma boa pessoa que quer manter a segurança pessoal e das suas familiares. Então, sempre buscando manter a não violência, uma tranquilidade, uma consciência ambiental, uma consciência dos bons princípios que norteiam a sociedade e buscando sempre, com a sua capacidade de combate, manter o ambiente justo, o ambiente sereno, né? E é isso que realmente me mantém treinando o arnês, aprimorando a técnica, aprimorando os princípios que norteiam a arte para ser um bom multiplicador do arniscalho. Então, é um movimento bem parecido como você vai fazer com uma vazia, né? Por exemplo, ele vai dar o mesmo soco, ó, outro soco. Então, a mesma coisa do panutuca. Então, você vai fazendo esse movimento, né? Então, significa que você começa logo com armas, né? E na rua é traçoeiro, um na frente, dois escondidos, todo armado. Pensa logo assim, não é como academia, nem como ringue, né? Então, obrigado. Abu Raio. Eu me chamo Eduardo Dias Ramalho, sou policial civil aqui do DF. Conheço a Academia do Mestre desde 2008, mais ou menos. Naquela época eu vim pra cá pra treinar até Tai Chuan, né? E o mestre me conquistou, né? Assim, então, eu acho que ele traz isso para o arnês também, isso é importante, né? O que a gente luta não só com os inimigos externos, né? Mas também com os inimigos internos. Isso é importante numa situação de estresse, né? A gente não travar, isso tudo o mestre ensina aqui. Então, comecei com o Tai Chi, quando eu descobri que o mestre dava arnês, né? Eu precisei me afastar da academia, comecei a voltar agora a treinar na Academia Buriti. E o que eu gosto bastante dessa arte marcial é que ela é muito efetiva, né? Com qualquer objeto você consegue se resolver, desde que você pratique. E espero que essa arte se difunda. Eu acredito que quanto mais gente praticando arte marcial, melhor. E a gente treina para fazer amigos, como o mestre fala. Né? Então, acho que é isso. Agal, desarmar, né? Você desarma bastão com bastão. Por exemplo, ele vai atacar ângulo 1, né? Tá? Posso bater aqui, desarma. E pum aqui, bater de novo, né? O ângulo 2, bateu aqui, ó. E na realidade eu quero a mão dele e o rosto dele. Daqui, eu dou uma estocada, derruba e pega de novo, né? Por exemplo, ângulo 3. Ah, aqui eu tô batendo aqui, eu tô acertando logo a mão e o rosto dele. Aí depois entra aqui, desarma. Pega, né? Agora, esse, por exemplo, ele vai atacar. Eu tenho uma vazia para atacar mesmo ângulo 1. Pá, ele desarma aqui, depois posso fazer esse movimento. Esse vai no do outro. Passa aqui, né? Do móvel e imobilização. Como você imobiliza? Agora, por exemplo, ele vai atacar ângulo 6, aqui, eu desarmo aqui, enfio no olho, depois joelho, aqui. Eu sou Bianca, eu conheci, tive contato com o arnês pela primeira vez através do programa da Academia do Buriti, já com o mestre Dada me ensinando essa arte marcial. Eu acho muito importante a arte marcial para a vida, diversas artes, assim, que traz muito mais autonomia pra gente, muito mais segurança, muito mais confiança pro dia a dia, pra qualquer situação do dia a dia.
E o Arniscar, especialmente, ele tem muitas técnicas da gente se proteger, né, da autodefesa. Então, o treino a gente começa com bastão e esse treino ele pode, qualquer elemento, né, qualquer elemento que a gente possa encontrar, a gente pode usar em nossa defesa. E por isso que eu acho muito importante, que ela é uma arte bastante versátil e que espero nunca precisar usar, mas sempre que se por algum momento eu né, precisar utilizar essa arte, eu vou me sentir muito mais confiante, muito mais segura. Assim você vai na parte de mobilização. Agora, você vai fazer a aplicação do por exemplo, da faca contra a faca, né? Ele vai atacar, por exemplo, o ângulo 10, aqui ó. Eu tô cortando já logo aqui e tiro aqui e passo assim no movimento. Ou, por exemplo, ele vai atacar mesmo o ângulo, ó, a cotovelada, pegou, enfiou. É uma forma para você desarmar usando mãos vazias contra a arma. Claro, melhor defesa contra a faca é correr. Segundo, manter distância. Terceiro, procura um obstáculo. Pode ser carro, poste, árvore, mesa, alguma coisa. E quatro, pega um arma potencializador, que é o bastão. Por exemplo, ele tem faca, ele vai atacar ângulo 5, aí eu posso bater aqui, bater aqui, bater aqui e bater ali. Caiu, pum, aí você entra e derruba. Bom, obrigado.